Ahum, aqui é Selene Jacquet, criadora do Animal Totem Oracle Deck e da mesa radiônica xamânica do Instituto Águia Dourada. E hoje, na série sobre os deuses e deusas, o papo é sobre Morrigan. Morrigan, Morrigo ou Morhiogan, é uma figura da mitologia irlandesa, a deusa celta da batalha, conflito e também da fertilidade, e que muitas vezes é tida como a patrona das sacerdotisas e bruxas. A grande rainha, a rainha fantasma. Morrigan, sem favor algum, é uma das divindades mais cultuadas do panteão celta. Seu nome, Morhiogan ou Riogan, eu não sei como seria a pronúncia, pode ser traduzido tanto como a grande rainha ou a rainha fantasma. Morrigan, assim como todas as deidades celtas, está associada às forças da natureza, ao poder sagrado da terra, o grande útero de onde toda a vida nasce e depois deve morrer, para que a fecundidade e a criação da terra possam renovar-se. Em qualquer batalha, seja ela entre os deuses ou mortais, lá estava Morrigan liderando tropas com um grito de guerra tão alto quanto de 10.000 homens e plenamente armada até os dentes, onde se destacava em sua indumentária de combate as 2 lanças da mais pura prata que carregava nas mãos, quando lançadas, capazes de partir ao meio o avanço de um exército inimigo e destroçar em pedaços quem estivesse mais próximo. Morrigan também tinha poderes mágicos como o de cegar inimigos, jogando sobre o campo de batalha uma névoa penetrante, bem como também dotada do dom de mudar sua forma humana para de um corvo carniceiro, lobo ou mesmo como uma anciã de aparência bem inocente. Conhecendo bem tanto o poder curativo das ervas e raízes, quanto a maneira de usá-las como um veneno mortal. Morrigan é alta, possui cabelos longos até a cintura que serviam como uma espécie de capa sobre os ombros, olhos penetrantes tão negros quanto a noite, pele bastante branca e corpo sexy e musculoso. Por trás de sua bela aparência há uma guerreira implacável, caçadora das mais hábeis, mestra no manuseio de qualquer arma e invencível no combate por sua força descomunal e invulnerabilidade. Ela é uma metamorfa talentosa e também aparece como diversos animais, mas principalmente o corvo. Morrigan é uma deusa associada à morte, à vingança, ao destino, ao amor e à guerra, e seu papel frequentemente envolve premonições de morte violenta de guerreiros em particular, sugerindo uma ligação com a Banshee do folclore posterior. Em certas áreas da Irlanda, Banshee também é chamada Babt. Seu papel não era apenas ser um símbolo de morte iminente, mas também influenciar o resultado da guerra. Na maioria das vezes, Morrigan fazia isso aparecendo como um corvo voando ao alto, como a gente já falou, e inspirava medo ou coragem no coração dos guerreiros, que quando a viam, sabiam que iam morrer em batalha. Então os soldados davam o melhor de si, realizando todo tipo de ato heróico. Para os celtas, a morte não era um fim, mas um recomeço em outro mundo, o início de um novo ciclo. Morrigan incita os guerreiros à batalha e pode ajudar a obter vitória sobre os seus inimigos, incentiva os guerreiros a realizarem atos corajosos, causa medo em seus inimigos. Possui também associação com os rios, pois suas premonições é encontrada lavando a roupa dos mortos na beira de um riacho, aparecendo em visões para aqueles que estavam destinados a morrer em batalha, lavando suas armaduras ensanguentadas. Existem também alguns relatos raros em que ela se juntou a uma batalha como uma guerreira e mostrou seu favoritismo de uma maneira mais direta.
Nas lendas irlandesas, Morrigan é a deidade invocada antes das batalhas como a deusa do destino humano. A Morrigan também está associada à terra e aos animais, principalmente à pecuária. A guerra em si pode não ser um aspecto primário do papel da deusa. Suas atividades têm um caráter tutelar. Ela supervisiona a terra, seu estoque e sua sociedade. Morrigan é uma protetora dos interesses de seu povo, principalmente preocupada com a prosperidade da terra, sua fertilidade, sua vida animal e, quando é concebida como uma unidade política, também com a sua segurança contra forças externas. O bem-estar e a fertilidade de um povo dependem de sua segurança contra agressões externas. A ação bélica pode, portanto, ter um aspecto protetor, mas Morrigan é uma manifestação da deusa da terra e da soberania, principalmente representando o papel da deusa como guardiã do território e de seu povo, e fornece ao povo ajuda política ou militar, ou proteção ao rei, agindo como uma deusa da soberania, mas não necessariamente da guerra. A Morrigan é frequentemente considerada uma deusa tripla, mas esta natureza tripla é ambígua e inconsistente. Estas aparências triplas são parcialmente devido ao significado celta da trindade. No entanto, a Morrigan também pode aparecer sozinha. Como um trio de indivíduos, todas irmãs, chamadas de as Três Morrigna, os membros da tríade vão variar, às vezes como Babt, Maha e Nemain, enquanto em outros lugares é dado como Babt, Maha e Anand. Anand é um outro nome para Morrigan, inclusive. Uma quadra descreve as três como ricas fontes de astúcia e fontes de lutas amargas. Acredita-se que todos estes nomes eram nomes da mesma deusa. Babt ou Babd Kata, em gaulês Catubódoa, ela é a terrível deusa da guerra e da morte, o aspecto mais sombrio da Morrigan. Babd significa corvo e Kata significa guerra, literalmente a deusa corvo da guerra, mais conhecida como corvo da batalha. Ela é responsável por escolher os homens que irão sucumbir à espada e também é aquela que guia a passagem das almas dos mortos deste mundo para o outro mundo. Também é o aspecto da sedução, da fúria, da transmutação, porque ela se transforma em um corvo e em outros animais, como o lobo, a enguia e também em uma vaca branca de orelhas vermelhas. Ela também é aspecto da magia e da profecia. Na segunda batalha de Moytura, Babd teve relações sexuais com Odagda, o bom deus, e previu a vitória dos Tuatha sobre os Fomorians. Babd nos ensina a lição da maneira mais dolorida. Ela nos faz encarar nosso lado sombrio e nos ajuda a compreender que não somos seres puramente luz. Ela ensina que a morte faz parte do ciclo natural da vida e também nos ensina a sermos guerreiros, assim como ela é. Maha é o aspecto da soberania. É uma deusa equina, uma deusa rainha e soberana da terra. Sua imagem geralmente é representada acompanhada por cavalos e às vezes por corvos. Ela também representa a fertilidade ligada à terra e pode se apresentar tanto como uma doce mãe que cuida e ensina, como também pode se apresentar em um aspecto destruidor, já que ela também é guerreira. Em seu mito, a rainha Maha é obrigada a correr em um cavalo para salvar a pele de seu consorte. Ainda grávida, participa do desafio, vence, mas assim que termina a corrida, ela dá um grito ensurdecedor de dor, pois pariu seus gêmeos na mesma hora. Em seguida, joga uma maldição no povo de Ulster, dizendo que quando precisassem de forças, sentiriam a mesma dor do parto que ela sentiu. E, quanto às lições, Maha nos ensina a sermos soberanos de nossas próprias vidas.
A soberania implica em sermos responsáveis por cada um de nossos atos. Ela nos ensina a ter coragem, mesmo nos momentos menos propícios. Assim como em seu mito, haverá momentos em que não poderemos fugir dos desafios, por mais impossibilitados que estejamos e mesmo sabendo que no fim haverá muita dor. Anan, ou Anu, ou ainda Danu, aqui complica um pouco a situação, pois em algumas fontes diz que as três são a mesma deusa. Já tem vídeo sobre Danu aqui no canal, é só dar uma olhadinha. Outras fontes dizem que Anu e Danu são deusas bem distintas, sendo Anu a mãe dos Tuatha de Danann e Danu a deusa do rio Danúbio. Este é o aspecto de cuidadora, protetora, aquela mãe que provê, que guarda, doadora, fonte da vida, talvez até mesmo a própria Mãe Terra. Como lições, ela nos ensina a ter gratidão pela vida que nos foi dada, a enxergar a beleza na criação, no mundo, na vida, mas também sem esquecer que a mãe que ama também educa, também puxa a orelha. E às vezes essa correção não vem de uma forma muito fácil, não. Assim como todas as deusas celtas, ela não pode ser considerada boa nem má, ela é apenas o que ela é. A Morrigan era filha de Ernas, uma deusa-mãe que também era filha de Nuada, o rei dos Tuatha de Danann. Seu pai permanece desconhecido. Seus irmãos eram Éril, Bamba e Fodla, que formavam a deusa tripla que representava o espírito e a soberania na Irlanda, assim como Babt e Marra, com quem as Morrigan formavam uma deusa tripla de guerra. Seus irmãos eram Glon, Gnin, Cosga, Fiarra e Olon. E Morrigan era consorte do Dagda, o grande deus e chefe dos Tuatha de Danann. Há algumas divergências sobre o significado do nome da Morrigan. Mor pode derivar de uma raiz indo-europeia que conota terror, monstruosidade cognata com o inglês antigo mare, que sobrevive na palavra inglesa moderna pesadelo, nightmare. E o Mara escandinavo e o eslavo antigo Mara também tem a ver com, também significa pesadelo, melhor dizendo. Enquanto Higan se traduz como rainha. Esta sequência etimológica pode ser reconstruída na linguagem proto-céltica como Moro-Higani. Assim, Morrigan é frequentemente traduzido como rainha fantasma. Esta é a derivação geralmente favorecida nos estudos atuais. No período da Irlanda Média, o nome é frequentemente escrito como Morrigan, com um acento no O e no I, aparentemente com a intenção de significar grande rainha. Isso derivaria de um hipotético proto-céltico Mara-Higani. Também houveram tentativas de escritores modernos de vincular a Morrigan à figura literária galesa Morgan Le Fay, em cujo nome Mor pode derivar da palavra galesa para mar, mas os nomes são derivados de diferentes culturas e ramos da árvore linguística celta. Em alguns textos arturianos, como Sir Gawain e o Cavaleiro Verde, Morgan é retratada como uma bruxa cujas ações colocam em movimento uma trilha sangrenta de eventos que levam o herói a inúmeras situações de perigo. Morgan também é retratada como uma sedutora, assim como as lendas mais antigas das Morrigan, e tem numerosos amantes que ela pode até estar sequestrando para este propósito, como em algumas histórias de Lancelot e Ogier, o dinamarquês, entre outras. As primeiras fontes para a Morrigan são glosas em manuscritos e glossários latinos. Em um manuscrito do século IX, contendo a versão da Vulgata do livro de Isaías, a palavra lâmia é usada para traduzir o hebraico Lilith. Uma glosa explica isso como um monstro em forma feminina, isto é, uma Morrigan. O glossário de Cormac, também do século IX, e uma glosa no manuscrito posterior, H.
3.18 explicam a palavra plural Gudemain, ou espectros, com a forma plural Morrina. Quanto a Lilith, tem vídeo aqui no canal, é só dar uma olhadinha na playlist sobre os deuses e deusas que você encontrará informações sobre ela. As mais antigas narrativas de Morrigan estão nas histórias do ciclo de Ulster, onde ela tem uma relação ambígua com o herói Cuchulainn. No conto Táin Bo Regamna, ou Rapto das Vacas de Regamain, o herói acorda assustado com um grito que seu cocheiro, Log, também ouviu, e disse ter vindo do noroeste, seguindo a rota que levava a Caol Cuan, ou perto do bosque. Ela então encontra uma mulher ruiva com um manto vermelho conduzindo uma novilha de seu território. Ele a insulta e trocam ameaças, pois o herói estava convencido de que ele era o proprietário da novilha. Mas antes que ele possa atacá-la, a mulher se transforma em um pássaro negro e voa para um ramo próximo. Cuchulainn diz que não a tinha reconhecido antes e agora ele sabe quem ela é, e diz-lhe que se ele soubesse desde o princípio não teria criado inimizade. Ela diz que qualquer coisa que ele fizesse viria causar má sorte. Ele responde que ela não poderia lhe fazer o mal, o que faz a deusa dizer uma série de avisos, prevendo uma batalha em que ele será morto. Ela parte, deixando uma frase enigmática: "Eu vigio sua morte." Foi durante esta batalha que ele foi mortalmente ferido. Com sua última gota de energia, ele se amarrou em uma pedra próxima com suas próprias vísceras na tentativa de assustar quaisquer outros inimigos próximos. Então um corvo pousou em seu ombro e dizem que ele finalmente adormeceu para sempre. No conto Táin Bo Cuailngi, a rainha Mebt de Connacht comanda uma invasão a Ulster para roubar o touro Dom Cuailngi. Morrigan surge ao lado do touro na forma de um corvo e o previne para fugir. Cuchulainn defende Ulster, travando no naval de um rio uma série de combates contra os campeões de Mebt. Entre os combates, Morrigan lhe surge com a aparência de uma bela moça, oferecendo-lhe seu amor e auxílio na batalha, mas ele a rejeita. Como vingança, ela interfere no seu próximo combate, primeiro assumindo a forma de uma enguia, fazendo-o tropeçar no rio, depois com a forma de um lobo, provocando um estouro da boiada, e finalmente como uma novilha que conduz o rebanho em fuga, tal como havia ameaçado em seu primeiro encontro. Cuchulainn a fere em cada uma de suas formas e consegue derrotar seu oponente, mesmo com a interferência da deusa. Ao final, ela lhe reaparece como uma velha, com cada um dos 3 ferimentos sofridos em cada uma das suas formas animais, enquanto ordenha uma vaca. Ela oferece a Cuchulainn 3 copos de leite, ele abençoa a bebida e com isso seus ferimentos são curados. O conto termina enquanto os exércitos se reúnem para a batalha final e a deusa profetiza o derramamento de sangue para vir. Em uma das versões sobre o conto da morte de Cuchulainn, enquanto o herói cavalga para encontrar seus inimigos, ele encontra Morrigan como uma velha que lava o sangue de sua armadura naval de um rio, um presságio de sua morte. Depois, mortalmente ferido, Cuchulainn amarra-se a uma pedra com suas próprias entranhas, como a gente já falou anteriormente, para poder morrer de pé, e somente quando um corvo pousa sobre seu ombro é que os inimigos acreditam que ele realmente estava morto. A Morrigan também aparece em textos do ciclo mitológico. Na compilação pseudo-histórica do século XII, o Lebor Gabála Érenn, o livro da tomada da Irlanda, ela é listada entre os Tuatha de Danann como uma das filhas de Eärnas, a neta de Nuada. Durante a primeira batalha de Moytura, Morrigan, Marra e Babt, as filhas de Eärnas, atacam os Firbolg com banhos de magia e nuvens tempestuosas e névoa
e poderosas chuvas de fogo, e um jato de sangue derramado do ar sobre as cabeças dos guerreiros inimigos. Ao assistir à fúria com que a guerra era travada, o bardo dos Firbolg diz que Babt, cujo nome significa corvo, que a gente já comentou a respeito, Babt ficará grata pelos corpos perfurados, deixados no campo de batalha, visto que corvos são animais que se alimentam dos corpos. Da véspera da segunda batalha de Moytura, o líder dos Tuatha de Danann, Dagda, encontra Morrigan no val do rio, no rio Unshin, lavando as armas ensanguentadas e os cadáveres dos que viriam a tombar no dia seguinte. Quando ele a encontra, ela está se lavando, ficando com um pé de cada lado do rio. Em algumas fontes, acredita-se que ela tenha criado o rio. A deusa então dá a Dagda informações sobre o combate, revelando seus dons proféticos. Igualmente dá provas de coragem e poder quando afirma que ela mesma arrancará o coração de seu inimigo. Em pagamento, Dagda sacia o apetite sexual de Morrigan, unindo-se a ela em meio aos cadáveres que morrerão, enfatizando a íntima ligação entre a vida e a morte. A união entre uma deusa de aspectos sombrios com Dagda, que é um deus que traz a vida e fartura, é a perfeita imagem do equilíbrio, especialmente por ocorrer no meio de água, e terra, que é o Val, dia e noite, o crepúsculo, o ano novo e o velho, o Samhain, que é o festival dos mortos celta. Nesse momento, Morrigan representa a soberania da terra e Dagda o legítimo líder que a desposa. Depois de fazerem amor, a Morrigan promete convocar os mágicos da Irlanda para lançar feitiços em nome dos Tuatha de Danann e para destruir Indech, o rei fomoriano, tirando dele o sangue de seu coração e os rins de seu valor. Mais tarde ela traria 2 punhados de seu sangue e os depositaria no mesmo rio. No entanto, Indech pode ter sido morto por Ogma. Quando a batalha está para começar, o líder dos Tuatha, Lug, pergunta a cada um que poder eles trazem para a batalha. A resposta da Morrigan é difícil de interpretar, mas envolve perseguir, destruir e subjugar. Quando ela chega ao campo de batalha, ela canta um poema, e imediatamente a batalha começa, e os fomorianos são expulsos para o mar. Após a batalha, ela entoa outro poema celebrando a vitória e profetizando o fim do mundo. Em outra história, ela atraiu o touro de uma mulher chamada Odras. Odras então segue a Morrigan para o outro mundo através da caverna de Cruachan, que é considerada sua morada adequada. Quando Odras adormece, a Morrigan a transforma em uma piscina de água que deságua no rio Shannon. Nesta história, a Morrigan é chamada de Rainha Invejosa de Dagda, de temperamento violento. Ela também é chamada de Metamorfa e uma astuta chamadora de corvo cujo prazer estava em ver anfitriões reunidos. Também foi sugerido que ela estava intimamente ligada a Fianna e que estes grupos podem ter sido de alguma forma dedicados a ela. Estes eram bandos de jovens caçadores guerreiros que viviam às margens da sociedade civilizada e se entregavam a atividades ilegais durante um tempo, antes de herdar propriedades e assumir seus lugares como membros de comunidades rurais assentadas. Há um monte queimado no condado de Tipperary, conhecido como Fulach, na Mor Riogna, ou Poço de Cozinha de Morrigan. Os sítios Fulachtai são encontrados em áreas silvestres e costumam estar associados a forasteiros como os Fianna e também a caça de veados. Pode haver uma ligação com as 3 bruxas míticas que cozinham a refeição de carne de cachorro que leva o herói Cuchulainn à sua condenação. Suas geas exigiam que ele não comesse carne de cachorro,
mas as regras de hospitalidade afirmavam que um presente não poderia ser recusado. Na mitologia gaulesa, Geas significa um voto ou uma obrigação colocada sobre uma pessoa, normalmente por um deus ou por uma feiticeira nas histórias. Assim, Geas pode muitas vezes ser consideradas maldições ou uma compulsão mística. Enquanto as forças se reuniam para a batalha, uma velha ofereceu-lhe carne de cachorro, que ele comia de acordo com as regras de hospitalidade. A refeição selou seu destino. Antes da batalha, ele teve a visão de uma velha limpando o sangue de sua armadura à beira de um rio, um presságio do que estava por vir. Ele foi então mortalmente ferido e usou as próprias entranhas para se amarrar a uma pedra, como a gente já falou, e a tática já funcionou. Apesar de seu ódio por Cuchulainn, Morrigan favoreceu os homens de Ulster e eles venceram. Vários locais estão ligados a Morrigan pelo nome. O mais proeminente é Fulach, na Mor Eogna, o poço de cozinha de Morrigan, no condado de Tipperary. Um Fulach Fiad, ou monte queimado com uma cova para cozinhar, é um local da Idade do Bronze e tem sido relacionado a bandos errantes de jovens guerreiros. Um segundo local consiste em 2 colinas no condado de Meath, conhecidas como Da Kik na Morigna, ou 2 Seios de Morrigan. A Da Kik na Morigna sugere a alguns um papel de deusa tutelar, comparável a Anu, que tem suas próprias colinas, Da Kik Anan, os Seios de Anu, no condado de Kerry. Outras deusas conhecidas por terem colinas semelhantes são Aine e Grian, do condado de Limerick, que além de uma função tutelar também tem atributos solares. Morrigan requer culto constante e nos ensina a ter domínio de nossas vidas e escolhas para que possamos alcançar a liberdade que tanto almejamos. A Morrigan foi antes de tudo uma deusa da guerra e da morte, mas também era uma deusa da profecia e do destino, e como tal, via o futuro de todas as coisas, incluindo o fim do mundo. Ela era onisciente e ocasionalmente compartilhava seu conhecimento com outras pessoas por um preço. Suas profecias nunca estavam erradas e suas palavras eram exatas, embora um tanto poéticas. Morrigan não é uma deusa má. Ela é uma deusa ligada à guerra, à paz, à vida, à morte, à fúria, à soberania. Ela é branda e amorosa. Pode surgir tanto como uma velha como uma mulher sexy. Morrigan tira a vida, conduz as almas até o outro mundo, mas também dá a vida e zela por quem ela protege. Ela pode nos ensinar de uma forma dolorosa, mas também nos ensinar de maneira amorosa. Vai depender da situação, da pessoa e da necessidade de aprendizado de cada um. Quanto às deusas relacionadas, embora Morrigan não tivesse análogos diretos em outras mitologias regionais, ela era semelhante a Pertia e a Odin em sua relação com os corvos, a morte e a guerra. Morrigan também pode estar relacionada às valquírias da mitologia nórdica, pois em forma de corvo ela sobrevoava os campos de batalha e levava consigo os guerreiros caídos. Morrigan influenciava e tomava lados durante essas guerras, confundindo os inimigos de seu lado favorito. Da mesma forma que as valquírias, ela também costuma observar e abençoar os combates e esperar que os guerreiros partam para conduzi-los ao submundo, no caso das valquírias a Valhalla. Morrigan, no entanto, não era comandada por nenhuma deidade, enquanto as valquírias serviam Odin. Bem, quanto aos símbolos, Morrigan é uma metamorfa, então ela pode ser associada a vários símbolos e criaturas celtas, mas ela é mais notavelmente associada ao corvo, mas também você vai encontrar associações com lobos, novilhas, enguias, rios, soberania e espíritos. Seus festivais relacionados seriam Samhain e Beltane, no caso como consorte do Dagda. Cores associadas: preto e vermelho.
animais associados: corvo, cavalo, pássaros, lobo e enguia. E a novilha, né? Bem, quanto às suas oferendas, você pode ofertar a Morrigan carne vermelha, de preferência com sangue, frutas, especialmente a maçã, que é a fruta do outro mundo, então sempre pode ser considerada como oferenda para os deuses feéricos e ancestrais. O chocolate, o chá preto, o vinho tinto, o uísque, hidromel, suco de romã, cerveja, tabaco forte, armas como facas, espadas, punhais e lanças, sangue, poeira ou terra de cemitério, água doce, incenso de sangue de dragão, espelho negro, turmalina negra, ônix, obsidiana, vassoura de bruxa, aquela pedra, né? Granada, a pedra, rubi, jaspe, sanguíneo, ametista, pérola negra, joias de prata, cinzas em geral, beladona, sangue de dragão, rosas, pimenta, oráculos, penas, crânios, ossos, desenhos ou expressões artísticas que a representem, né, como pinturas, esculturas, poesias, músicas, contos. Até mesmo um pedaço de tecido esfarrapado pode servir para honrá-la. Danças podem e devem ser feitas em seus cultos como expressões de amor a Morrigan. Pode-se ofertar a ela geralmente coisas que simbolizem a fertilidade, a morte, o renascimento, a guerra e o sexo. Quanto aos seus epítetos: a grande rainha, corvo de batalha, a rainha fantasma, senhora das águas, ela que chama para a batalha, rainha corvo, feiticeira vidente, portadora de coragem, protetora, aquela que faz os exércitos tremerem, vidente da ruína, em primeiro lugar na batalha. Para finalizar, né, a gente sempre finaliza com uma oração aqui, lembrando a vocês que as fontes que foram usadas para a pesquisa estão relacionadas na descrição do vídeo. Então é só dar uma olhadinha aqui que você vai saber onde foi pesquisado tudo, se você quiser buscar além. Como oração eu deixo aqui uma Roscana às Morrigan. Roscanas são poemas tipicamente irlandeses de incitação à batalha. Pelas 3 senhoras da batalha sou protegida. Senhoras soberanas nossas, aquelas que guardam a vida e a mortalha. Senhora dos Tuatha de Danann, derrame em suas dádivas. Dá-nos o conhecimento e seu poder. Levanta e conquista aquilo que é teu. A soberania a ti pertence, pois habita em você. A égua e o cavalo são meus símbolos. Sou Marra, senhora soberana dos Danann, a vitória no plano emocional contra aqueles que lhe querem mal. Eu lhe dou, pois sou Marra, senhora dos cavalos, protetora das parturientes, auxiliadora daqueles que são honrados. Sou todas as fêmeas e nelas habito de diversas formas. Sou mãe natural de todas as coisas. Sou vida e morte na batalha diária. Sou livre, insubmissa, insubordinável, pois o selvagem é o meu habitat, a fartura minha dádiva. Conquista teus medos e teus inimigos, pois estes já estão vencidos, pois sou a senhora dos espíritos. Confundo os inimigos, os meus e os teus inimigos hoje são os meus. Sou a senhora que habita a lua, aquela que enlouquece os homens. Sou o frenesi e o medo é meu domínio. Saiba me confrontar e dar-te-ei a vitória. Fortalece tua alma, pois o espírito é meu reino, e lançarei toda a sorte dos seres sobrenaturais, magia e ilusão aos que te perseguem, pois sou o Nemen, a que habita ao lado escuro da lua. Aonde está teu maior medo, está também a tua maior força. Minha dádiva é o conhecimento do seu ser, e o seu maior medo é a força que advém disto. Vai e conquista as batalhas que travas,
pois sou a grande rainha, senhora dos corvos, profetisa e maga. Pois sei coisas que foram, que são e que serão. Minha é a espada que clama a justiça. Meu é o escudo que te protege da carnificina. Meu é o grito de fúria que paralisa de terror o inimigo. Conquista teu espaço nos planos físicos, pois a vitória contra tudo vem te conflitar, contra todos que querem te perturbar. Eu te dou, pois sou a guerra e não apenas tua senhora. Por mim são guardados os que se levantam em batalha, os que não se deixam oprimir, aqueles que erguem as espadas para proteger seus lares, suas famílias, os mais fracos e desafortunados. Pois sou Morrigan, a grande rainha, senhora dos corvos de batalha, a feliz com a guerra, a morte na vida e a vida na morte. O elo entre mundos é minha morada. A coragem e o que é indômito são minhas dádivas aos que ousam sonhar e me olhar de frente. Bem, aqui eu me despeço de vocês. Espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, deixa seu comentário aqui que eu quero saber o que você achou e compartilha com as pessoas que possam se interessar também por assistir, né? Se você ainda não está inscrito no canal, eu te convido a se inscrever agora e ativar o sininho para receber as notificações. Aguardo você no próximo vídeo. Mitaku Yoyasin, eu honro todas as nossas relações. Yana hey nay nay, Yana hey nay nay, Yana hey nay nay, Yana hey.